E agora estamos a filmar. Estamos a filmar aqui esta barra. De qualquer das maneiras o gajo, como é que eu ia dizer, não vai comer o ouro. Vamos ver aqui assim. Só. As pessoas se não quiserem aparecer, olha, paciência. Também isto não dá, oh, foda-se. Isso não dá para filmar muito, oh, caralho. O gajo tem que filmar qualquer coisa, então senão esta gente diz que o gajo está a filmar as suas pessoas, oh, caralho. Já está no 1 minuto, 2 minutos. Estas ondas do Oceano Atlântico. Quem quiser, he wants to see Atlantic Ocean on the north of on south of Europe. Can see these beautiful waves here. They have no pollution at all whatsoever. There is no petrol mixed with water, and you can see these waves here in the north of Portugal, and this is the Atlantic Ocean in the south of Europe, southwest of Europe, and you can see the colors of the Atlantic Ocean, the colors of the seashore near the Atlantic Ocean, near the seashore. And you can see the surfers there, the surfers